deputada estadual Maria Lúcia Amari, que é cidadã salto-piraporense, trabalha pelo município desde o seu primeiro mandato. E uma de suas maiores conquistas foi a duplicação da rodovia João Leme dos Santos, a SP-264, que hoje é uma das mais modernas estradas do país e não tem pedágio. Continuarei sempre presente e trabalhando junto ao governo do estado e as lideranças de Salto de Pirapora para que a cidade se desenvolva a cada dia. Somente nos últimos 4 anos já destinou R$ 350 mil em emendas parlamentares para a cidade. Tendo a saúde como uma de suas prioridades, a deputada destinou recursos para a aquisição de novas ambulâncias e para a compra de equipamentos para a Santa Casa. Na infraestrutura, conquistou recapeamento de ruas e a liberação de recursos para a construção de uma área de lazer.